nisso com Marco Aurélio, feito com repercussão geral, RE 453.000, recorrente Volney da Silva Leal, recorrido do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul. Presidente, não posso me furtar a um registro. Este processo teve pauta publicada, versando matéria penal, em 20 de março de 2009, e entrou em pauta dirigida, pauta da internet, em 2 de abril de 2009, 25 de junho de 2009, e agora, por último, em 24 de maio de 2012, e está na pauta de hoje. Foi apregoado duas vezes, em março e em maio, e o presidente cancelou o pregão, porquanto teria processo a versar matéria idêntica e estimaria trazer esse processo em conjunto. Acabou sendo alcançado pela expulsória e não trouxe o referido processo. Passo ao relato. O Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul assentou não haver inconstitucionalidade na aplicação da agravante da reincidência, porquanto expressa maior censura à conduta do agente, não caracterizando bis e idem, duplicidade, ou ofensa aos princípios da proporcionalidade da individualização da pena. Nas razões do extraordinário, de folha 15 a 25, interposto com a alegada base na linha A do permissivo constitucional, articula-se com a transgressão do artigo 5º, inciso 36 e 46 da Carta da República. Sustenta-se que a visão garantista estabelecida pelo Constituinte não se coaduna com o Instituto da Reincidência, porque este, além de contrariar o princípio constitucional da individualização da pena, estigmatiza, obstaculiza uma série de benefícios legais, afeta a coisa julgada e viola flagrantemente o princípio que afasta a duplicidade em termos de pena. Entende-se que, e aí eu estou transcrevendo, o mesmo fato é tomado em consideração duplamente, na medida em que o delito anterior produz efeitos jurídicos duas vezes. Ressalta-se que, em caso de infração de trânsito ou de devedor, quanto mais, a multa ou dívida anterior não acarreta o aumento de outra subsequente. Afirma-se que a agravante, a par de aumentar a pena de delito anterior, cuja condenação já transitou em julgado, empresta ao indivíduo, por determinado tempo, um estigma que o diferencia dos demais, rotulando o reincidente e prejudicando a ressocialização, finalidade oficial da pena. Por fim, assevera-se que os princípios constitucionais não podem ser afastados pela aplicação literal de dispositivo legal hierarquicamente inferior. O Ministério Público, nas contrarrazões, aponta a existência de precedentes do Supremo nos quais assentada a constitucionalidade do Instituto. A Procuradoria-Geral da República, no parecer de folha, manifesta-se pelo desprovimento do recurso. É o relatório. Falará pelo Ministério Público a doutora Débora do Prado. A Defensoria não vai falar antes, são recorrentes? Indago-se, a Defensoria tem... Centenas de situações colocadas em casa, não vai usar da palavra.
vou usar da palavra. São vários casos, são 5 casos iguais, eu acho. Então, farei a sustentação. Se fosse o que falamos, eles são recorrentes e impedrantes. Recorrentes ou impedrantes? Não, é eles. Eu. Não? Ou sou eu? É, é. É nosso ministério? Não, não. O Ministério Público é recorrido. Então, senhor doutor Afonso Carlos Roberto do Prado. Sim, excelência. Excelência tem a palavra. Excelentíssimo ministro-presidente, digníssimo ministro-relator, excelentíssimas ministras, excelentíssimos ministros, Procuradoria da República. Em momento antecedente, eu quero externar a esta corte a gratidão pelo prestigiamento à cerimônia de comemoração dos 18 anos da Defensoria Pública da União, em cerimônia ocorrida ontem à noite, em que contamos com a presença de Sua Excelência, o ministro Ricardo Lewandowski, que brindou a nossa cerimônia com a sua fala fácil, com sua inteligência, compartilhando um belo momento ontem à noite. Muito obrigado, ministro, e a Defensoria Pública sente-se prestigiada pela maneira com que esta corte nos deu ontem esse comparecimento. O tema colocado é por demais conhecido, e a intenção, ministro Fux, é trazer uma visão de defensoria que possa colaborar nesse debate, em que nós tenhamos a condição de aprofundar um pouquinho mais, não no contexto básico do que é que se pensa de reincidência dentro de uma escola clássica. Nós estamos aqui nesta tribuna nos interesses do Volney da Silva Leal, um cidadão gaúcho, mas poderíamos estar aqui em nome de centenas de outros brasileiros, outras pessoas que estão em igual situação. Ele foi condenado pelo 158 do Código Penal, numa pena base fixada em 4 anos de reclusão e que aumentou 6 meses em razão da reincidência. Total, 4 anos e 6 meses. Ainda em face da reincidência, o cumprimento da pena privativa de liberdade foi determinada em regime semiaberto, com a determinação de ser incabível a substituição por pena restritiva de direito. Esse é um caso que nós estamos levando em consideração, dá para se desdobrar em tantos outros que com certeza vossas excelências conhecem. Esta agravante da reincidência, ínclitos julgadores, é uma das maiores máculas ao modelo penal proposto e adotado pela Constituição de 1988. Esta corte, em incontáveis vezes, tem insistido e firmado da necessidade de que tudo que antecede o momento constitucional de 88 deve ser interpretado à luz principiológica firmada naquela Constituição que elenca um extenso rol de direitos fundamentais naquilo que se diz do direito do cidadão. E é preciso que a interpretação e a produção do direito, como estabeleceu a Carta de 88, ela seja realizada sob uma ótica de um Estado social democrático de direito, de cunho promovedor e transformador da sociedade, na visão garantista, ministro Toffoli, que está esposada pelo Constituinte de 88, com a qual não se coaduna com o Instituto da Reincidência, na medida em que até o próprio relatório já apresentado pelo ministro Marco Aurélio fala explicitamente nesse ponto de que, além de contrariar o princípio constitucional da individualização da pena, estigmatiza, cria obstáculos a uma série de benefícios legais e afeta a coisa julgada e, pior ainda, viola flagrantemente o que se chama de non bis idem, que é base fundamental de toda a legislação criminal brasileira. A reincidência, que está definida no 63 do Código Penal e incluída no rol de circunstâncias agravantes, ela significa que o mesmo fato é tomado em consideração duplamente na medida em que o delito anterior produz efeito duas vezes: ilegalidade e injustiça caracterizada em dupla valoração. São flagrantes essas situações.
O exemplo citado vale a pena ser repetido. É coisa do dia a dia que se traduz para que possa ter uma noção muito clara. O motorista multado comete novamente a mesma infração, tem aumento nesta multa ou não? O devedor, se não paga a conta, é tido quando depois de uma nova dívida, um aumento em relação à dívida anterior? Excelências, cumprida a pena, esta é a essência. O indivíduo cidadão satisfaz a sanção estatal estabelecida. O agravamento pela reincidência, ele traz a clara situação de penalizar outra vez o mesmo delito, a mesma situação, com a projeção de uma pena já cumprida sobre a outra. A Defensoria Pública sente-se muito à vontade para debater esta situação, porque convive com os cidadãos diariamente debatendo situações bem parecidas. O que é preciso raciocinar é que, com o agravamento da pena pela reincidência, pune-se o autor do delito e não o fato típico por ele perpetrado. Projeta-se no futuro as consequências de um ato perfeitamente já integralizado. Trata-se, na realidade, de um estigma que vai acompanhar esta pessoa por causa do fato, então, praticado e pelo qual já cumpriu a sua pena. É uma forma objetiva de desintegração social que descumpre a finalidade oficial da pena, que é punir, mas também ressocializar. Eis que o reincidente, ele é rotulado, ele é carregado para o resto, para uma sequência de sua vida, diante de uma situação como que se fosse carimbado por uma situação que ele já cumpriu com seus deveres para com o Estado. Quando se pretende punir o homem pelo que ele é e não pelo que ele fez, quebra-se o princípio fundamental do direito penal das garantias. Afirma-se a completa incapacidade reintegradora da pena, a incapacidade do Estado diante da insuficiência de cumprir com seu papel ressocializador. Prevê as futuras ações individuais por meio de uma análise subjetiva de tendência criminosa. Estava até pensando se ele deveria usar e trazer essa colocação do doutrinador Juarez Cirino, mas vou ousar. Ele, que é um estudioso do tema, ele entende, ministra Rosa, de que, na verdade, a reincidência, ao invés de agravar, ela deveria ser uma atenuante. Parece, a princípio, até um absurdo, mas é para forçar mesmo o raciocínio. Se o novo crime é cometido após a passagem do agente pelo sistema, que é forma de controle social, com o efetivo cumprimento da pena criminal, o processo de deformação, de embrutecimento pessoal do sistema carcerário deveria, diz o Cirino, deveria induzir o legislador a incluir a reincidência real entre as circunstâncias atenuantes, como um produto específico de atuação deficiente, predatória do Estado sobre os sujeitos criminalizados. A doutrina vem discutindo, vem debatendo e vem aprofundando no tema. Gradativamente, nota-se firmar posição no sentido do afastamento do Instituto da Reincidência, por entender, em síntese, que o agravamento da pena pela reincidência constitui violação ao princípio do non bis idem. Aqui poderia citar vários doutrinadores, mas me permitam de me sole. Esta diferenciação visa tornar nítida a linha que separa os bons dos maus, confrontando-se assim o princípio da igualdade. Cândido Furtado, o Instituto da Reincidência é polêmico e incompatível com os princípios do direito penal democrático humanitário, vez que a reincidência, na forma de agravante criminal, configura um plus para a condenação anterior que já transitou em julgado. Zaffaroni, Priangeli, aprovação da pena pela reincidência, agravação da pena pela reincidência não é compatível com os princípios de um direito penal de garantias e a sua constitucionalidade é sumamente discutível.
Doutrina brasileira, pesquisadores, estudiosos, perceptiva, está afirmando no sentido de afastar esta agravante, baseada na questão do princípio constitucional da individualização da pena e na violação do bis in idem. A Constituição Federal é regra maior. Todas as demais disposições legais devem a ela se adaptar, merecendo desconsideração toda e qualquer tentativa em sentido contrário. É preciso, excelências, enxergar, me permitam esta ousadia mais uma vez, desta forma, nesse diálogo com vossas excelências, enxergar o direito pelos olhos da Constituição. É preciso fazer uma filtragem das normas anteriores ao texto de 88, compatibilizando com a nova ordem que foi estabelecida. A seletividade penal e os seus institutos intimidatórios, reincidência, antecedência, têm ampla carga taxativa e tratam de tornar os indivíduos elementos de vigiar e punir, e notoriamente demonstram um posicionamento penal inconstitucionalmente desigual no processo de criminalização. Excelentíssimo relator, ministro Marco Aurélio, estabelecendo a Constituição Federal, em seu artigo 5º, o princípio da individualização da pena e o princípio da intangibilidade da coisa julgada, não pode esta importante base principiológica ser esquecida. Em nome da aplicação literal de outro dispositivo legal hierarquicamente inferior. Assim, excelentíssimos ministros julgadores, como sobejamente apresentado, a Defensoria Pública Brasileira quer desta Corte, guardiã dos cidadãos, a partir desse caso do senhor Volney da Silva Leal, que seja afastada a agravante da reincidência por ser de direito e de justiça. Muito obrigado. Agradeço, Sua Excelência. Obrigada. A palavra a doutora Débora Fra, vice-procuradora-geral da República. Obrigada, senhor presidente, senhor ministro relator, senhoras ministras, senhores ministros, senhor defensor público, senhoras e senhores. A individualização da pena é matéria que a Constituição remete à conformação legislativa. Está dito no artigo 5º, inciso 46, que a lei regulará a individualização da pena. No nosso sistema penal, a pena, ela tem dupla função. Ela tem a função de reprovação e a função de prevenção do crime. Com esse espírito, há vários dispositivos no Código Penal que levam em conta as circunstâncias do fato, mas levam em conta também as características do autor, sempre inspirado nessa dupla perspectiva. É preciso reprimir, mas é preciso também prevenir. A reincidência, ela foi pensada exatamente num espírito de censura mais grave àquele que, tendo respondido por um crime anterior, persiste na atividade criminosa. Há a presunção de que aquele momento anterior deveria ter servido, primeiro, de lição, de ressocialização, e que aquele que retorna ao crime, de certa maneira, ignorou tudo aquilo a que se propunha o sistema penal. Vários países que têm um catálogo de direitos fundamentais tão extenso como o nosso, adota o Instituto da Reincidência. O caso, um exemplo típico, é a Alemanha. Não está fora de discussão a possibilidade de alguém ter a sua pena acrescida por conta da reincidência. Então, dizer que nós temos uma Constituição que tem, sim, um rol significativo de direitos fundamentais, várias garantias em relação ao processo penal e ao próprio direito penal, mas que a reincidência está em desconformidade com esse sistema constitucional,
me desculpem, é absolutamente incabível. O sistema, nosso sistema constitucional não, em nenhum momento, trata, trata da questão da reincidência, remete, como eu disse, ao legislador a conformação da individualização da pena, e me parece que esses dois princípios que norteiam a aplicação da pena, a prevenção geral e a repressão, elas estão absolutamente de acordo com uma sociedade que quer se orientar para a punição daqueles que se comportam, pondo em risco bens fundamentais a ela, e, por outro lado, tendo uma atitude mais severa em relação àqueles que se dedicam de maneira reiterada à atividade criminosa. Haveria aqui, como única repercussão constitucional, a proibição do bis in idem, né? A alegação feita da tribuna de que a reincidência ela importa em dupla valoração negativa ao mesmo fato. Só que não é isso que ocorre, né? A reincidência ela leva em conta a personalidade, a pessoa do autor do fato. Não se pune duas vezes o mesmo fato. Se punem fatos diferentes, levando em consideração uma circunstância que o autor do fato carrega, o que é absolutamente de acordo com o próprio artigo 59, que, no momento primeiro da fixação da pena, leva em conta também a personalidade, a culpabilidade, né? Enfim, a história de vida do próprio agente criminoso. Então, se fosse inconstitucional a reincidência, também o seria o artigo 59 nos vários aspectos que dizem respeito ao próprio autor do fato. Eu particularmente seria contrária à reincidência se ela estivesse reinstituindo no nosso sistema penal a figura do autor normativo, né? No entanto, não existe a figura do autor normativo na medida em que a reincidência não é uma etiqueta que se cola para todo sempre na figura do réu. A reincidência ela é datada, ela tem tempo certo, ela não transforma alguém em outra pessoa, né? O Miguel Reale Júnior ele tem uma passagem que diz o seguinte: objeto do juízo de culpabilidade não é apenas o fato, mas o autor do fato. E o reincidente, sem se constituir, a meu ver, em tipo normativo de autor, sem ser a reincidência uma qualidade permanente, indica, no entanto, a presença na prática do fato delituoso novo de uma vontade do ilícito mais intensa. Em relação ao que foi dito da tribuna sobre Juarez Cirino dos Santos, que diz devesse ser a reincidência considerada circunstância atenuante, ele o faz a partir de uma observação de natureza pragmática. Nós temos um sistema penal, um sistema penitenciário cruel, um sistema penitenciário que não reeduca. Desse modo, aquele que sai e comete algum crime o fez, talvez, impressionado, o fez informado por uma série de valores negativos que recebeu enquanto esteve naquele sistema. Pode ser, e é bem verdade, que é bem possível que seja. No entanto, isso é matéria de política criminal. E isso deve ser objeto de discussão no âmbito do Parlamento. Mudemos, então, a lei se o nosso sistema ele é tão equivocado que não consegue reeducar, ressocializar, mas não é matéria data vênia para se declarar a inconstitucionalidade da norma quando que está absolutamente compatível com o nosso sistema constitucional. Portanto, o Ministério Público Federal, mais uma vez, pede o desprovimento do recurso. Presidente, os postos gerais de recorribilidade estão atendidos. Ao prover o agravo que resultou mediante conversão no extraordinário, fiz ver o tema de fundo devidamente pré-questionado sob o ângulo da Constituição Federal está a merecer reflexão. Articula-se com o princípio da individualização da pena e com a impossibilidade de alguém, transitado em julgado certo decreto condenatório, vir a sofrer consequências outras
que não a retratada no título penal. De início, é dado constatar envolver a situação concreta destes autos a agravante do artigo 61, inciso 1 do Código Penal. São circunstâncias que sempre agravam a pena quando não constituem ou qualificam o crime, a reincidência. A definição da reincidência, ela está no próprio Código Penal. Artigo 63. Verifica-se a reincidência quando o agente comete novo crime depois de transitar em julgado a sentença que, no país ou no estrangeiro, o tenha condenado por crime anterior. O artigo 64 do mencionado Código prevê a exclusão do instituto quando, entre a data do cumprimento ou da extinção da pena relativa à condenação anterior e a data da infração posterior, haja decorrido tempo superior a 5 anos, computado o período de prova da suspensão do livramento condicional, se não ocorrer revogação, não se considerando para tal efeito o de ter-se o apenado como reincidente, os crimes militares próprios e os políticos. Múltiplas, presidente, são as repercussões legais da reincidência, não estando, portanto, restrita à problemática do agravamento da pena. Logicamente, uma vez assentada a inconstitucionalidade, haverá, por coerência, o afastamento também das demais implicações. Assim é que, no tocante ao regime intermediário de cumprimento da pena, ou seja, o semiaberto, em face do balizamento de 4 a 8 anos, não se pode favorecer o reincidente. O regime aberto também fica excluído, presente a pena igual ou inferior a 4 anos, se notada a figura legal, alíneas B e C, do parágrafo 2º do artigo 33 do Código Penal. Mais uma vez, no artigo 44, a versar as penas restritivas de direitos, vê-se a impossibilidade da substituição da privativa de liberdade quando o réu for reincidente, inciso 2. O Instituto também repercute no tocante à substituição da pena privativa de liberdade pela de multa, parágrafo 2º do artigo 60. Consoante se depreende do disposto no artigo 67, a reincidência é levada em conta novamente para deslinde do concurso de agravantes e atenuantes. Segue-se a disciplina do sursis. Consta do inciso 1 do artigo 77 do Código Penal que a reincidência o obstaculiza. A reincidência volta a repercutir para efeito de lapso temporal relativamente ao livramento condicional, artigo 83, inciso 1 e 2 do mesmo diploma, bem como a prescrição depois de transitada em julgado a sentença, considerado disposto no artigo 110, ganhando o fenômeno repercussão maior no que ocasiona a interrupção da prescrição, inciso 6 do artigo 117. Configura também causa de revogação do sursis e do livramento condicional, impedindo, em alguns casos, a diminuição da pena, a reabilitação e a prestação de fiança, artigos 155, parágrafo 2º, 170, 171, parágrafo 1º e 95 do Código Penal, 323, inciso 3 do Código de Processo Penal. E mais, segundo os artigos 76, parágrafo 2º, inciso 1 e 89 da Lei 9.099/95, a Lei dos Juizados Especiais, a reincidência impede a transação e afasta a suspensão condicional do processo. Cito essas diversas disciplinas para retratar
o sistema penal pátrio, devendo ficar consignado que a reincidência como agravante vem do Código Penal do Império, Lei de 16 de dezembro de 1830, artigo 16, terceiro. Descabe dizer que há regência a contrariar, como já ressaltado pela vice-procuradora-geral da República, que nos assiste, a contrariar a individualização da pena. Ao reverso, leva-se em conta justamente o perfil do condenado, o fato de haver claudicado novamente, distinguindo-o daqueles que cometem a primeira infração penal, como se faz, já agora sob o ângulo da atenuante, a circunstância de ter menos de 21 anos de idade ou mais de 70, ou de desconhecer a lei, artigo 65 do Código Penal. E trouxe à baila a nossa vice-procuradora o artigo que versa as circunstâncias judiciais e que remete à consideração da personalidade do réu, né? O artigo 59. A reincidência, integrando o sistema penal pátrio como um todo, é mais uma vez versada na lei de entorpecentes, na lei 11.343/2006. Confiram com o preceito do parágrafo 4º do artigo 33 dela constante, no que jungida a causa de diminuição da pena ao fato de estar envolvido o agente primário, aludindo-se também ao detentor de bons antecedentes. Logo, se a primariedade pressupõe a ausência de crime anterior, a existência de decisão condenatória transitada em julgado, a menção presente no preceito, remete necessariamente à reincidência. Do mesmo modo, é considerada no campo, no cômputo do requisito objetivo para a progressão de regime dos condenados por crime hediondo, exigindo-se o implemento de 2/5 da pena, se primário, o antecedente, de 3/5, se reincidente, redação dada pela Lei 11.494/2007. Impede a reincidência o livramento condicional após cumprido mais de 2/3 da pena aos condenados reincidentes por crime hediondo, prática de tortura, tráfico ilícito de entorpecentes e drogas afins, conforme a alteração conferida pela Lei 8.072/90 ao inciso 5 do artigo 83 do Código Penal. Também figura como circunstância integrante do tipo da contravenção penal prevista no artigo 25 do Decreto 3.688 de 1941. Influi na revogação da suspensão condicional do processo, do livramento condicional e da reabilitação, nos termos dos artigos 81, inciso 1 e parágrafo 1º, 86, 87 e 95 do Código Penal. Vê-se que a reincidência repercute em diversos institutos penais, compondo consagrado sistema de política criminal de combate à delinquência. Serão todas essas normas inconstitucionais? Sim, a glosa da reincidência como agravante alcançará por coerência os demais preceitos ante a harmonia própria, aplicação e interpretação do direito. Se assim o é, quanto às diversas previsões, de forma diferente não acontece no tocante ao agravamento da pena. Afastem a possibilidade de cogitar de duplicidade, não há a menor dúvida. O direito penal é avesso à duplicidade em termos de pena. Logicamente, quando da condenação anterior, o instituto não foi considerado. Deve sê-lo na que se segue,
em razão do fato de haver ocorrido sem o interregno referido no artigo 64 do Código Penal, os 5 anos depois de cumprida a pena anterior, uma outra prática delituosa. Então, não se aumenta a pena constante do título pretérito, não há transgressão à coisa julgada, mas presentes o piso e o teto, versados relativamente ao novo crime, majora-se na segunda fase da dosimetria da pena, no campo da agravante, a básica fixada. Afinal, o julgador há de ter em vista parâmetros para estabelecer a pena adequada ao caso concreto, individualizando-a. E, nesse contexto, surge a reincidência, o fato de o acusado haver cometido, em que pese a glosa anterior, novo desvio de conduta na vida em sociedade. Está-se diante de fator de discriminação que se mostra razoável seguindo a ordem natural das coisas. Repito, que se leva em conta o perfil do réu, percebendo-se a necessidade de maior apenação, consideradas a pena mínima e a máxima do tipo, porque voltou a delinquir, apesar da condenação à vida, no que esta deveria ser tomada como um alerta, uma advertência maior quanto à necessidade de adoção de postura própria ao homem médio, ao cidadão integrado à vida gregária e solidário aos semelhantes. Não é sem motivo que os tipos penais, sob o ângulo da pena privativa da liberdade, remetem a balizamento temporal, ou seja, preveem um mínimo e um máximo de apenação, somente alijado se verificada causa de diminuição, porque aí a pena pode ficar aquém do piso, ou causa de aumento da pena, quando se pode exceder o teto previsto para o tipo. Como decidiu este plenário no recurso extraordinário 597-270, Rio Grande do Sul, relator ministro César Peluso. Evidentemente, a definição da reprimenda adequada ocorre em face das peculiaridades do caso, despontando o perfil do agente que comete o crime. Inclusive, se voltou por isto ou por aquilo, não importa, a claudicar. Ao contrário do que assevera o recorrente, o Instituto Constitucional da Individualização da Pena respalda a consideração da singularidade, a consideração da reincidência, evitando a colocação de situações desiguais na mesma vala, a do recalcitrante e a do agente episódico, que assim o é, ao menos ao tempo da prática criminosa. Saliento, então, a inviabilidade de dar-se o mesmo peso em termos de gravame de ato de constrição a alcançar a liberdade de ir e vir, presentes os interesses da sociedade, a caso concreto em que envolvido o réu primário e a outro em que o Estado se defronta com quem fora condenado antes e voltou a trilhar o caminho glosado penalmente, deixando de abraçar a almejada correção de rumos, de alcançar a ressocialização. O tema, confesso, ainda suscita amplo debate doutrinário, no qual a questão mostra-se polarizada entre a corrente que sustenta a inconstitucionalidade do agravamento da pena pela reincidência frente a modelo estatal garantista, representada por Alberto Silva Franco, Eugênio Raul Zaforini, José Henrique Pirangeli e René Arialdotti e também Cirino dos Santos, e aquela outra corrente que afirma a adequação do Instituto à Constituição Federal, porquanto atende ao princípio da individualização da pena, defendida por Reale Júnior, Guilherme de Souza Nutt
Ivani Nogueira Itagiba e Celso de Manto. Embora reconheça a importância acadêmica da discussão, é certo que a jurisprudência do Supremo tem revelado ótica semelhante à da segunda, conforme se extrai dos seguintes julgados: habeas corpus penal, reincidência bis in idem, inocorrência. A pena agravada pela reincidência não configura bis in idem. O recrudescimento da pena imposta ao paciente resulta de sua opção por continuar a delinquir. Ordem denegada, a segunda turma, habeas corpus 91.688, relator ministro Eros Grau, Diário da Justiça Eletrônico, de 26 de outubro de 2007. Outro precedente, habeas corpus, a pena agravada em função da reincidência não representa bis in idem. A presunção de inocência não impede que a existência de inquéritos policiais e processos penais possam ser levados à conta de maus antecedentes. Isso aqui é uma tese realmente suplantada. Habeas corpus indeferido, primeira turma, habeas corpus 73.394, relator ministro Moreira Alves, diário de 21 de março de 97. E, por último, penal, processual penal, habeas corpus, tráfico de entorpecentes, reincidência, agravamento da pena pelo tribunal ACOR. Reconhecida a reincidência, à vista da certidão de antecedentes criminais constante dos autos, o tribunal ACOR, dando provimento ao recurso de apelação do Ministério Público, agravou corretamente a pena aplicada pelo juízo de primeiro grau. Habeas corpus indeferido, segunda turma, habeas corpus 74.746, São Paulo, relator ministro Carlos Veloso, Diário da Justiça de 11 de abril de 1997. O momento é de apreensão social, no que o tribunal, nos últimos tempos, tem fulminado institutos relativos a crime de inexcedível malefício, como é o tráfico de drogas. Refiro-me à declaração de inconstitucionalidade da proibição de liberdade provisória, no caso de flagrante, habeas 104.339, relatado pelo ministro Gilmar Mendes, acordo publicado em 6 de dezembro de 2012, da cláusula também, que foi declarada inconstitucional, que impunha a obrigatoriedade do início do cumprimento da pena em regime fechado, habeas corpus 111.840, Espírito Santo, relatado pelo ministro Dias Toffoli, julgado em 27 de junho de 2012, e da vedadora, que também foi declarada inconstitucional, da substituição da pena restritiva da liberdade pela restritiva de direitos, habeas corpus 97.256, Rio Grande do Sul, relatado pelo ministro Aires Brito, acórdão publicado em 16 de dezembro de 2010. Nas três matérias, mesmo tomado como progressista, como garantidor e até mesmo como libertário, e na verdade sou simplesmente um juiz a atuar de forma vinculada à ciência e consciência possuídas, fiquei vencido. Estamos, presidente, a vivenciar um período de desmonte do sistema criminal normativo em que pese o aumento sem igual da prática criminosa? Sinceramente, não creio. Ante o fato de o Supremo, na dicção do ministro Nery da Silveira, que durante muito tempo ocupou esta cadeira, a ser um tribunal comprometido com a preservação de princípios, de valores maiores da vida gregária, com os interesses protegidos dos cidadãos brasileiros e estrangeiros residentes no Brasil. Por tudo, surge um instituto existente, repito, desde a época do Império, da reincidência, não se podendo, a partir de exacerbação do chamado garantismo penal, ouvidar o sistema, desmantelando no ponto consagrador da cabível distinção, tratando-se
desiguais de forma igual, surge o Instituto como harmônico com a lei básica da República, a regência da matéria harmônica com a Constituição, circunscreve-se à oportuna, à sadia, razoável e proporcional política normativa criminal e envolve, em rápida contagem, mais de 20 institutos penais, conforme referido. Com a palavra está a sempre ilustrada maioria. De minha parte, desprovejo o recurso, assentando a constitucionalidade do inciso 1 do artigo 61 do Código Penal, Decreto-Lei 2848, de 1940. É como voto. Ministra Rosa. Sem embargo, a respeitabilidade da tese reiterada da tribuna, eu também entendo que a reincidência não implica dupla valoração negativa do mesmo fato. Entendo que não há bis in idem, que se trata apenas de valorar negativamente a escolha do agente em voltar a delinquir, do que resulta maior o juízo de censura em relação a essa nova conduta praticada e não uma nova punição em relação ao crime pretérito. Eu endosso na íntegra os argumentos e os fundamentos lúcidos e com o brilhantismo de sempre do eminente relator para acompanhá-lo, negando o provimento ao recurso extraordinário. Senhor Presidente, a Grande Corte, ilustre representante do Ministério Público, senhores advogados, ilustre defensor público da União, que no exercício de seu munus suscitou aqui uma questão deveras instigante no exercício da sua função precípua. E a matéria aqui, senhor presidente, no meu modo de ver, ela foi muito bem colocada, tanto pelo relator quanto pelo Ministério Público, que ela é uma matéria principiológica. Quer dizer, vai ser o princípio específico da individualização da pena, ouvidando-se o princípio maior de que a promessa constitucional é de criar uma sociedade justa e, além de justa, uma sociedade igualitária. Bom, se a sociedade é justa, a defesa da sociedade prepondera sobre eventuais direitos, reflexos do imputado, em primeiro lugar. Em segundo lugar, se é uma sociedade igualitária, não se pode, como destacou o ministro Marco Aurélio, colocar na mesma vala comum o reincidente e aquele que atendeu aos reclamos dos antecedentes das virtualidades da lei e não cometeu mais nenhum crime, sinalizado que lhe foi que a reincidência poderia torná-lo, digamos assim, um criminoso numa situação mais prejudicial. E exatamente porque a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, depois de 1988, tem bases axiológicas, é que, por exemplo, recentissimamente, a primeira turma decidiu que a reincidência, ela revela que a condenação transitada em julgado restou ineficaz como efeito preventivo no agente, por isso que merece maior carga de reprovação. Foi assim que decidiu unanimemente a primeira turma, da qual faço parte com muita honra, juntamente com o ministro Dias Toffoli, ministro Marco Aurélio, ministra Rosa Weber, no recurso de habeas corpus 111.454. Por outro lado, eu fico um pouco à vontade, porque eu tive o grande prazer de conviver com o professor Juarez Cirino, que é o pioneiro que capitaneou essa tese na PUC do Rio de Janeiro, antes dele se transferir para o Paraná. É um estudioso de escola, um homem com profundos conhecimentos. A própria obra dele obedece a uma metodologia completamente diferente de todas as obras de direito penal, mas com a devida vênia, a tese jurídica sustentada por Sua Excelência é uma tese que escapa ao âmbito jurídico, é uma tese biopsicológica, saber se o Estado teleológico, que tem a finalidade de recuperar o imputado, ele fracassa nessa sua promessa em razão de o acusado ter delinquido. Nós não temos condições de saber da personalidade do agente, o porquê ele voltou a delinquir, se isso pode ser efetivamente imputável ao sistema
carcerário. Nós não podemos esquecer que Lombroso, de há muito, afirmava a existência até do criminoso nato. Então, nós não temos capacidade institucional para verificarmos se efetivamente isso é uma imputação diretamente vinculada ao Estado pelo seu fracasso do sistema carcerário. Como destacou o ministro Marco Aurélio, é preciso que ele, o condenado, tenha freios de inibição para saber que se reincidir há várias repercussões daquela sua atitude, daquela sua atuação. E como o ministro Marco Aurélio aqui citou a anciania da reincidência, que já foi extremamente mitigada até com o decurso desse lapso temporal para se considerar a reincidência, e eu observo que mais recentemente, 10 anos depois da Constituição Federal, em 1998, inseriu-se no Código Penal, no artigo 44, a possibilidade de substituição da pena privativa de liberdade e restritiva de direitos para condenados reincidentes. Quer dizer, 10 anos depois da Constituição, tanto se entendeu constitucional esse instituto que procurou se mitigar, talvez com aquela virtude mediana de nem abarcar a tese de que a reincidência viola a Constituição Federal e também nem desconsiderar que não se pode dar tratamento igual ao criminoso que reincide e àquele cuja exemplaridade da pena cumpre o seu escopo. E exatamente nesse segmento da ancianidade, o professor Magalhães Noronha assentava que o fato do incidente ser punido mais gravemente do que o primário é justificável, não havendo nenhuma violação à Constituição da República e à garantia do ne bis in idem. Isto é, de que ninguém pode ser punido duas vezes pelo mesmo fato. Com efeito, se é certo que ao cumprir integralmente a pena imposta pela prática de determinado delito, o condenado em razão desse fato não pode ser punido novamente, a valoração da reincidência para fins de aumento de pena em relação a um novo crime cometido pelo sujeito em prazo inferior a 5 anos naquela época, não tendo sido ele reabilitado, diz em nosso entendimento com a maior reprovabilidade da sua conduta em relação ao novo crime. E aqui, então, discorro mais intensamente. Por outro lado, por exemplo, o próprio Código Penal faz uma distinção entre reiteração criminosa e reincidência. Na reiteração criminosa, não há reincidência, porque dá-se ao acusado o denominado período de probation, para ele refletir sobre a sua atitude e não voltar a reincidir no cometimento da prática de delito. Em recentíssima decisão, também da primeira turma, foi destacada que essa reincidência revela que a condenação transitada de julgado restou ineficaz no seu efeito preventivo. Trago também ainda a colação, senhor presidente, da relatoria da eminente ministra Carmen Lúcia, um aresto emblemático sobre o tema, no sentido de que o Supremo Tribunal Federal sempre reputou válida a fixação da circunstância agravante da reincidência, não entendendo haver ilegalidade ou inconstitucionalidade a ser reconhecida. Essa decisão foi lavrada no habeas corpus 93969, onde Sua Excelência enfrenta exatamente essa questão do fracasso teleológico do Estado, que não conseguiu recuperar, e por isso a culpa é sua pela reincidência, e nesse segmento a reincidência seria inconstitucional. De sorte que me agregando a todos os fundamentos que aqui foram suscitados pelo ministro Marco Aurélio, parabenizando-o mais uma vez pelo voto, eu o acompanho integralmente. Presidente, apenas um aspecto e uma observação pedindo a confirmação pelo ministro Luiz Fux. Não se trata de um estigma, entre aspas, perpétuo, porque há a denominada reabilitação passados 5 anos do cumprimento da pena pretérita, né? Em segundo lugar, eu talvez tenha havido aí uma percepção errônea, a lei de 98, que deu nova redação ao 44, que é a lei 9.714, ela trouxe como óbice a substituição à reincidência. Não foi o contrário. Não, Vossa Excelência entendeu exatamente aquilo que eu disse. Estou correto, Vossa Excelência veiculou esse fato. Então, 10 anos depois,
Depois da carta, a lei consagrou entendendo, a constitucionalidade que se trata de um instituto. E aí criou aí, e criou algumas. Exatamente. Senhor presidente, cumprimento o voto objetivo e profundo do ministro Marco Aurélio sobre o tema e o acompanho. Também acompanho o ministro Marco Aurélio pelo brilhantíssimo voto e dessa vez não é para discordar, ministro. Vossa Excelência, que sempre chama atenção que quando se elogia o voto é para discordar. Não, estou elogiando para acompanhar exatamente nos termos. Tenho para mim que não há nenhuma inconstitucionalidade, presidente, como já foi acentuado aqui, e que é uma forma de se tratar igualmente os iguais, deixando a desigualdade para os desiguais, não, como o ministro acentuou, como se fosse um carimbo desumano para sempre, mas para que se garanta aquele que cometeu um delito, que ele pense sobre isso e não venha a reincidir antes de transcorrido, que ele não venha a delinquir novamente em afronta à sociedade. Por essa razão, senhor presidente, eu acompanho o ministro para negar provimento ao recurso. Somente queria agradecer ao ilustre defensor público, doutor Antônio Carlos Roberto do Prado, as palavras que me dirigiu, e aqui de público agora, no plenário do Supremo Tribunal Federal, cumprimentar mais uma vez a Defensoria Pública da União, que completou 18 anos de sua criação. Eu também, antes de proferir meu voto, quero cumprimentar o ministro Marco Aurélio, que esgotou o assunto de forma objetiva, trazendo doutrina, jurisprudência, o direito intertemporal, e eu estou acompanhando integralmente Sua Excelência. Já me pronunciei nesse sentido no habeas corpus 94.020 do Rio Grande do Sul, ocasião em que trouxe a colação, inclusive, um escolho doutrinário de Aníbal Bruno, que já à sua época, e Aníbal Bruno é sabidamente um dos maiores penalistas brasileiros, já dizia o seguinte, eu me permito reproduzir esse pequeno trecho que estava no meu voto, que vem no mesmo sentido da manifestação do eminente ministro relator. Então dizia Aníbal Bruno, já falecido de longa data, o seguinte: hoje se pode justificar a exacerbação da pena ao segundo crime pela maior culpabilidade do agente, pela maior reprovabilidade que sobre ele recai em razão de sua vontade rebelde, particularmente interior e persistente, que resistiu à ação inibidora da ameaça de sanção penal e mesmo da advertência pessoal mais severa da condenação infligida, que para um homem normalmente ajustável à ordem do direito, isto é, de temperamento e vontade menos decisivamente adversos aos impeditivos da norma, seria estímulo suficiente para afastá-lo da prática de um novo crime. Portanto, acompanho o relator, considerando constitucional esse dispositivo. Presidente, apenas para esclarecer, no meu voto, eu não citei precedente de colega que comigo ainda ombreia, para não ser indelicado quanto a uma evolução ou involução. Por isso é que eu só citei precedentes de aposentado, ministro Moreira Alves, ministro Hermes, ministro Carlos Veloso. Eu acompanho o eminente relator e cumprimento pelo voto. Sem dúvida nenhuma, esse debate está instaurado na própria doutrina e há países que estão fazendo a própria revisão do modelo. A Alemanha, a partir de 86, faz uma reforma entendendo que aqui significava talvez conceber-se novamente a responsabilidade ou o reflexo sobre a culpabilidade. Outros consideram, e aí a Alemanha inclusive, no que diz respeito a eventual liberdade condicional. No nosso caso, o que me parece que a discussão é importante, suscita, diante dos índices que se indicam de reincidência, é a falência do próprio modelo penal, prisional. Essa é a questão que eu acho que o debate suscita, destaca e chama atenção. Acho que é importante
que se discuta que, e que se considere que, em princípio, as nossas instituições prisionais, elas não dispõem de condições minimamente adequadas de ressocialização. E, por isso, nós temos em alguns estados, segundo índices que talvez não sejam precisos, um grau de reincidência que chega até 80%, segundo dados que correm por aí. Certamente há uma imprecisão em relação a isso, mas, de qualquer sorte, isso esse é um dado extremamente preocupante. De modo que eu acho que o debate é importante nessa quadra, uma quadra, inclusive, o ministro Marco Aurélio destacou, de preocupação imensa da comunidade com o quadro de insegurança pública, né? O debate é extremamente importante para chamar a atenção no que concerne a falência do modelo repressivo, né? E da necessidade, talvez, de se repensar. Há medidas positivas nesse sentido, a questão da formação, escolarização, formação profissional, mas é necessário que isso seja, de fato, universalizado e que haja também programas, tanto quanto possível, amplos de reinserção social para afetar a reincidência. No CNJ, certamente, Vossa Excelência tem tido essa experiência, os técnicos que trabalham com esse tema, especialmente que acabam tendo contato com o exterior, sempre recebem essa pergunta: o que, que vocês estão fazendo no plano da reincidência? Não é? E, em geral, nós temos respostas pouco satisfatórias, de modo que acho que o debate no atual estágio é importante para que nós pensemos criticamente a questão da efetividade ou da inefetividade do modelo repressivo prisional. Acompanho o relator. Também eu, a exemplo do eminente relator e de todos os que o acompanharam, mantenho-me aliado ao entendimento de que a pena agravada em função da reincidência não significa bis in idem, não é? Todos nós sabemos, a pena possui diversas finalidades, né? Finalidade ressocializadora, finalidade retributiva, preventiva geral, preventiva específica, de modo que o condenado que reincide, que volta a cometer novo crime, demonstra que não preenche, não é? A pena, no seu caso, não cumpriu nenhuma dessas finalidades, não cumpriu a sua missão. E por essas e as demais razões já expostas no voto do relator, eu acompanho Sua Excelência para negar provimento ao recurso. Proclamo o resultado, negado provimento ao recurso, decisão unânime. Ministro Gilmar, podemos chamar todos? Tenho a impressão que sim, presidente. Nesse caso, eu tinha uma proposta de aplicar. Esse caso, não, na verdade, consta da pauta que ele tem repercussão geral, mas o ministro Marco Aurélio me avisou aqui durante o julgamento que não tem repercussão geral, porque ele antecede. Uhum. É anterior. É anterior. Mas nós temos já alguns casos. Mas nós podemos atribuir, né? Podemos, neste momento. De qualquer forma, né? Eu penso que a matéria fica pacificada e podemos até editar um verbete vinculante, porque são reiterados pronunciamentos do tribunal, né? Bem, nós temos aqui unanimidade. E são reiterados pronunciamentos. Já, são muitos os casos, né? Vamos. Agora, eu penso que se editarmos um verbete, podemos votar em votação.
Eu penso que se editarmos um verbete, precisa ficar claro, data vênia, porque muitos de nós dissemos que não há bis in idem quando se aplica agravante da reincidência. Mas há uma hipótese em que se dá, sim, a reincidência quando se considera a vita ante acta no artigo 59 e depois se toma a reincidência novamente como agravante. Aí me parece que há um bis in idem vedado. Não fica excluído, né? Nós temos glosado muitas vezes isso, quer dizer, nas circunstâncias judiciais, não é? É para que não haja equívocos com relação a isso. Muitas vezes da dosimetria, mesmo sob ângulo da consideração da personalidade do agente, presente 59, né? Nós não podemos realmente depois acionar o inciso 1 do 61 e observar grau. Mas é uma matéria, é uma matéria que não veio, não está. Claro. Instituto. Só porque, como em sede de opter dictum, muitos de nós dissemos que não há bis in idem, mas precisa ficar muito claro, a meu ver, com todo respeito, que pode haver bis in idem se os maus antecedentes, inclusive a reincidência, for considerada no artigo 59, na primeira fase da dosimetria, e depois novamente considerada na terceira fase. A duplicidade aqui foi evocada mediante uma mesclagem imprópria de considerar-se a pena pelo crime anterior, né? E posteriormente, quanto à nova prática, né? A reincidência. Né? Foi só sob esse ângulo. É. Né? Agora, saindo um verbete, esse verbete apenas assentaria que a reincidência ela está ligada à individualização da pena e que é um instituto constitucional. Sim. Ministro Gilmar, vamos então ultimar o julgamento dos. Vamos constitucional os três? Sim. Habeas corpus 93.411, paciente Ayrton Correia Bueno e Elaine Camargo Bueno, impetrante de Defensoria Pública da União. Em seguida, o habeas corpus 93.815, paciente Adroaldo Mendes da Rosa, impetrante de Defensoria Pública da União, coator Superior Tribunal de Justiça. E, por fim, habeas corpus 94.361, paciente José Valdemar Pires, impetrante de Defensoria Pública da União, coator, relator do recurso especial número 931.842 do Superior Tribunal de Justiça. Por fim, o habeas corpus 94.711, paciente Ricardo Alfredo Zinza, impetrante de Defensoria Pública da União e coator STJ. Presta a palavra. Eu vou me abster de ler, presidente, diante já do debate aprofundado e desenvolvido. Em todos os casos, eu estou me manifestando no sentido do indeferimento da ordem. Apenas no habeas corpus 93.411, eu destaco que também aqui se discutia a questão, o habeas corpus também, quanto a própria multa aplicada e diante da jurisprudência de que não se permite a conversão da multa em pena privativa de liberdade, nesse ponto não estou conhecendo o habeas corpus, mas no mais eu estou em todos os habeas corpus indeferindo pelos fundamentos já aqui expendidos. Não há divergência, obviamente, né? Indeferida a ordem, decisão unânime. Senhor presidente, considera. Desculpa. Proclamação para todos os quatro habeas corpus. Considerando que foi pacificada a questão relativa à constitucionalidade do Instituto da Reincidência, eu indago de Vossa Excelência do plenário se não seria o caso de adotarmos, em relação a esta matéria e só a este item, exatamente o que em outras ocasiões decidimos, ou seja, tendo o plenário afirmado a constitucionalidade, se houver questionamento em outros habeas exclusivamente sobre esse ponto, senão os ministros não poderiam monocraticamente decidir aplicando as decisões do plenário. Sim, sim. Consulta plenário? Sim, todos de acordo, né? Vamos acrescentar.
que ficam autorizados os, pelo plenário. Presidente, todo. Posso ser feriado nos corpos? É. Eu preciso guardar a coerência, presidente. É porque entendo que essa ação nobre, no que voltada a preservar a liberdade de ir e vir do cidadão, né, ameaçado ou alcançado na via direta ou indireta, deve ir ao colegiado. Né? Por isso, eu peço vênia à relatora para persistir nessa ótica. Nessa ótica? Seria apenas, senhor presidente, para registrar que eu vou juntar voto escrito, que aqui eu fiz um... Né? Não também eu, também eu vou juntar votos aqui. Agora, esse tema já teve, em outro caso, acho que o reconhecimento da repercussão geral, né? Sim, já nós temos outros casos em que foi reconhecida a repercussão geral imediatamente. Nada impede, já fizemos isso em plenário. Sim. Já teve a repercussão geral. Já houve. Não, nesse caso não houve, mas... Não, mas não teve. No tema da reincidência. Nós temos precedentes, não é? De casos em que a repercussão geral foi adotada imediatamente após o julgamento. Mas nesse caso já houve. Anterior. No RE? Nós temos feito a substituição de processos. Nós podemos desprezar aquele anterior e adotar este. Eu acho que aquele outro perdeu o objeto. O recurso extraordinário. O recurso extraordinário não chegou a via plenário, porque senão eu não teria nem trazido, né, esse recurso extraordinário ao pleno. Mas nós temos um entendimento de que, reconhecida a repercussão geral num dado tema, ela aproveita. A matéria, aí teríamos que conferir para ver se realmente há processo tramitando em que reconhecida a repercussão geral. Né? Vossa Excelência, qual é a objeção de Vossa Excelência, se é que há? Não adiar não, presidente. O que eu penso é que já podemos editar um verbete vinculante, né? E aí liquidaríamos a matéria. É uma coisa, foi julgado, o resultado tem que prevalecer pelo plenário. Agora, eu só queria fazer uma ponderação, quer dizer, nós analisamos em abstrato a constitucionalidade da reincidência. No meu modo de ver, não há nem necessidade, pela repercussão geral, dessa súmula vinculante, porque qual seria o efeito deletério? Quer dizer, toda vez que fosse aplicada a reincidência, haveria uma reclamação para que ministro, nós apreciássemos no caso concreto se houve a reincidência. O que eu vou tornar extremo de dúvidas o meu pensamento. Né? O que eu penso é que, considerada a aplicação da lei no tempo, nós não podemos emprestar a esse caso recurso interposto antes do Instituto estar regulamentado da repercussão, né, os efeitos da repercussão geral. Mas o ministro Gilmar Mendes coloca, né, a questão sob outro ângulo, é que no outro recurso extraordinário, ainda tramitando, não o plenário já teria reconhecido a repercussão geral. Mas não foi julgado. Eu confesso que não me lembro. O entendimento passa a ser este hoje. Porque a repercussão geral é da questão constitucional. Não, a consequência seria o prevalecimento da sua tese para todos os efeitos de repercussão geral. Não, nesse caso eu posso. Eu teria apenas que... Separadamente... Eu teria apenas que confirmar esse dado, se realmente nós já admitimos, mas o ministro deve ter. Nós admitimos no RE, no RE 591-5563. O plenário admitiu a repercussão geral. Sim, no tema. Sobre então, o tema. Então, fica a apreciação prejudicada, né? E também inversa agravante. Verso mesmo tema não foi julgado o processo, foi julgado. Extraordinário, mas aqui, o arrependimento, ele fica prejudicado, ele não precisa vir ao plenário para nós discutirmos. A repercussão geral está reconhecida e decidida. Tem repercussão geral. Torna sem interesse a repercussão geral, o ministro aí Gilmar daria o número do RE, né? É o 591-563. E consignamos nesse certidão. Nesse houve o reconhecimento da repercussão geral. E agora não precisa trazer para julgamento. Como já julgamos a matéria... Fica prevalecendo o senhor. Com todos os efeitos. Então, basta acrescentar. Vamos acrescentar na proclamação que esse
aplica-se a esse julgamento, aplicam-se os efeitos da repercussão geral reconhecida no RE 591.563. Isso. Uma possibilidade de decisão monocrática. Também já está registrado. Possibilidade de decisão monocrática. Ministro Ricardo Lewandowski. Vossa Excelência. Tá. Eu tenho... Não é. É o seguinte. Tem. Tenho...